Cafezinho ficou pronto. Aqui eu fiz um matezinho leão, sabor natural, que eu sou apaixonada. Aqui eu fiz uma bananinha da terra, dourada na manteiga, salpicada com um pouquinho de canela. É isso, gente. Nada melhor do que um café da manhã bem aconchegante, bem lindinho, pra gente saborear, né? E agradecer a Deus e tirar o nosso momento de gratidão a Deus pela nossa manhã. Serene and pure and free. Hey, I ain't worried about what's the wave, only worried about me. Amores, tudo bem com vocês? Tudo bem aí do outro lado? Aqui tá tudo ótimo, graças a Deus. E hoje eu tô com uma preguicinha. É, eu disse uma preguicinha mesmo. Sabe aquele dia que você quer ficar assim, sem fazer nada? Sou eu hoje. Mas essa não é a verdadeira história por aqui. Hoje eu tenho que resolver algumas pendências na rua, e na farmácia, padaria, sacolão comprar frutas pro Miguel. O mais legal de hoje é que eu vou ver meu pai, gente. Graças a Deus, eu vou conseguir ver meu pai. Infelizmente, a minha tia e a minha irmã não vão poder vir junto. Mas eu vou conseguir matar um pouquinho da saudade. E eu vou tentar compartilhar aqui com vocês. Tá pouca coisa que eu tô evitando de ficar gravando mesmo na rua. E deixando claro que estamos respeitando tal distanciamento e todas as regras de higienização. Ele só veio aqui para me ajudar na época da mudança. Então, desde esse tempo todo que começou a quarentena, eu já não a vi mais. E chega aquela hora que a gente, a saudade bate tão forte na gente. Então, dá sim, dá pra não ficar tão perto, mas dá pra matar um pouco da saudade. Então, chega de papo e bora lá, que o dia tá correndo muito rápido. Watch as the moonlight creeps into the room. You're in the headlights. I wanna feel the way you do. Remember the summer, we chased the morning light. We ran for hours. You were always on my mind. Thank you.
acabei de deixar meu papo no ponto de ônibus e que Deus o acompanhe e leve o bem até em casa. É, eu preferi aproveitar mais do que registrar esse momento, mas vocês conseguiram acompanhar um pedacinho, né? Que estava ventando muito, nem consegui falar com vocês. Mas teremos outras oportunidades, né? De eu receber eles, a minha irmã, a minha tia, todo mundo aqui em casa. Farei um almoço bem gostoso, uma mesa posta bem linda e vocês vão acompanhar também. Mas quando isso tudo passar, tá bom? É um desejo muito grande do meu coração. E eu espero que vocês tenham gostado de ter visto um pouquinho aí da nossa manhã. Mas agora eu ainda tenho muita coisa para fazer e eu vou seguir o caminho para casa. Já cheguei em casa e teve uma ventania tão grande que olha só tudo que entrou por aqui. Mas saiu sujando tudo, tudo, tudo. Agora eu vou ter que limpar a casa toda que eu já limpei ontem. E a ventania foi tão grande que olha só o que aconteceu na rua. Todas as folhas da árvore caíram, gente. Sujou tudo. Tá todo mundo aqui reclamando da sujeira. O vento foi muito forte. Falando em limpeza, essa daqui é a fronha, né? A fronha que eu tô usando aqui na cama. E ela tá cheia de bolinha, totalmente com muitas bolinhas. Então, vou mostrar pra vocês como que eu tiro dessa. Inclusive, tem essa cuequinha aqui também do Miguel. E olha só como que tá cheio de bolinhas também. Então, eu vou passar aqui a gilete. No caso, o Presto Barba, né? E vai sair tudinho. Então, eu uso um Presto Barba assim. Já deixo já separado somente pra isso. E eu vou passando, ó. E olha só como que vai juntando aqui, tá vendo? Aí tem sempre que tá limpando a lâmina, que vai grudando ali também. Mas, ó, vai tirando tudo e não estraga o tecido, né? E vai se aglomerando aqui, ó, e depois tem que arrancar. Esse daqui tá até meio cegueto, eu vou trocar ali rapidinho. Olha como solta bem, tá vendo? Aí é só continuar fazendo isso e que vai limpar tudinho, porque vira e mexe acontece. Pronto, ó, tudo sem bolinhas, tudo limpinho, tanto a cuequinha quanto também a fronha. E agora é só lavar mesmo pra tirar o excesso da poeira, né, porque as bolinhas já foram retiradas, então não corre nem risco de passar pra outras roupas. E isso ajuda bastante, então eu sempre deixo uma gilete já separada, não Presto Barba separado justamente pra isso. Porque vira e mexe acontece, né? Eu não sei como que vocês fazem, se tiverem uma dica aí diferente pode deixar aqui nos comentários também. Eu acho que deixa a roupa como se fosse nova novamente. Bom, já acabei a limpeza, já tomei um banho, botei aqui, ó, um roupão pra garantir o frio. E deixa eu falar uma coisa aqui pra vocês rapidinho. Nessa quarentena eu refleti muito, sabe? E todos nós sabemos, né, pra quem acredita, cada um tem a sua religião, mas todos nós sabemos que tudo que está acontecendo é aqui, ó, os mandamentos da palavra de Deus, sabe? Tudo que tá aqui dentro é realmente o que tá acontecendo. E nós devemos fazer a nossa parte, ser grato, sabe? Pedir a Deus pela vida de todos nós, entregar o mundo, né, em oração. Só que a gente também tem que olhar por outro lado, o erro aqui, ó, que às vezes permanece entre nós, dentro de nós mesmos. A vida, ela é muito corrida e muitas das vezes não damos atenção
a devida atenção àquilo que precisamos fazer, aquilo que precisa ser feito. E então, se você tiver que amar, gente, ame. Ame com força. Se você tiver que ajudar alguém, ajude. Ajude o quanto você puder, entendeu? Estenda suas mãos mesmo e tenta fazer o impossível. Se você tiver que estar perto de alguém, esteja perto de alguém. Porque a vida é um sopro. Assim, ó. Sabe? Assoprou, acabou. Às vezes estamos aqui hoje e amanhã não estamos mais. Então talvez você deixe para fazer amanhã o que você poderia ter feito hoje. E não dê mais tempo. Talvez essa oportunidade passe. E aí já era. Então aproveite cada momento. Aproveite hoje. Porque o futuro, o amanhã pertence a Deus, tá bom? Hoje eu tô sentimental, então chega de falar. Eu vou preparar um feijãozinho, vou compartilhar com vocês como eu uso a minha panela de pressão elétrica. E eu espero muito que vocês gostem, tá bom? Ó, gente, eu vou preparar o feijão aqui. É essa panela que eu já fiz um vídeo pra vocês falando sobre ela, tá bom? É a minha panela elétrica de pressão. Aí aqui ela tem todas essas funções, como eu já tinha explicado. Pudim, carne, feijão, arroz, peixes, tem várias... tipos de funções. Aí o que, que eu vou fazer? Eu preparo tudo nela. Como eu vou botar bacon e calabresa, vou refogar nela aqui direto. Então primeiro eu vou fazer essa função aqui, ó. Eu vou colocar aqui na função refogar. Tá vendo aqui, ó? Função refogar. E vou aquecendo, aquecendo até deixar do jeito que eu quero. Quando tiver tudo douradinho, eu boto feijão, boto a água, aí eu aperto essa função feijão. Aí quando eu apertar essa função feijão aqui, ó, ele dá P40, que é 40 minutos de pressão, ou eu boto menos, ou eu boto mais, ó. Tá vendo? Eu que vou medindo aqui o tempo que eu quero. Como meu feijão, ele fica de um dia pro outro de molho, que eu gosto, algumas horas... Então, assim, eu não vou colocar 40 minutos, eu vou colocar bem menos, de 30 minutos pelo menos. E aqui, ele fica girando até pegar a pressão mesmo. Então, quando ele pegar a pressão só com a panela fechada, aí sim fica um P aqui de pressão e começa a diminuir os minutos. E quando ficar pronto, ele apita. Aí eu vou fazer esse procedimento aqui e vou mostrar pra vocês agora. Eu vou cancelar aqui pra zerar, que eu vou começar a refogar as carnes aqui. Aí eu sempre deixo picadinho assim que eu vou usar. Aqui tem bacon e aqui tem linguiça calabresa. Aí eu vou colocar pra refogar aqui. E eu não vou colocar nem óleo, nem nada. Porque o próprio óleo do bacon vai refogar tudo. I was never the one to write up a song for just anyone. I was always the one to find myself lost in long conversations. Oh, 'cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. Ó, ela apitou agora pra dizer que o tempo que eu coloquei aqui já deu uma refogada. Então eu vou aumentar mais, porque a calabresa ainda falta, tá vendo? Ainda falta ficar mais douradinho. O bacon também. Eu vou colocar mais uns minutos aqui. But then you came along and proved me all wrong. I was so mistaken. 'Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. And I feel so free, oh my sweet baby. Ó, gente, aqui já dourou bastante. Ó, tá muito douradinho já, já tá começando até a agarrar no fundo. Então eu vou colocar o feijão aqui, ó, que eu já lavei. E hoje eu vou fazer feijão preto. Aí eu vou colocar aqui. E ele já tava de molho, tá? Essa panela ela é de 5 litros. E aqui tem meio quilo de feijão. Daí eu coloquei uma luva, porque aqui já tá muito quente já, tá dando nem pra segurar mais. Aí eu vou dar uma mexida aqui, pra gordurinha da calabresa e do bacon pegar nos grãos aqui. A opção de colocar água fria ou já água quente, que pega pressão muito mais rápido, sabe?
all the pieces back together. I feel so free. Daí agora eu vou tampar. Pra aqui pegar pressão, eu preciso colocar ele pra cá. Aqui tá escrito liberar e aqui tá escrito pressionar. Aí eu preciso colocar esse pininho do lado de cá. E aqui no painel eu vou colocar aqui, ó, função feijão. Peraí, deixa eu cancelar aqui. Função feijão. E vou diminuir aqui. I feel so free. I'm a sweet baby. Aí vai ficar rodando isso daqui até pegar o P pra dizer que vai estar pegando a pressão já. Ó, gente, acabou de apitar aqui, já acabou a pressão. Aí pra eu tirar a pressão daqui de cima, ó, pressurizar, aí eu tenho que liberar pra cá. Sendo que repare só que ela não faz barulho nenhum quando tá na pressão. Aí quando tira a pressão ela faz barulho, ó. Ó, a pressão já saiu toda, ó. O pininho não tá nem mais fazendo barulho, tá vendo? Aí eu vou abrir aqui a panela. Ó. E o feijão já tá cozidinho, tá vendo? Aí o que que acontece? Agora eu preciso temperar ele. Aí eu vou, douro o alho ali na panela rapidinho, jogo aqui dentro e deixo ele engrossando aqui mesmo, entendeu? Não tenho dificuldade nenhuma. Ou se você quiser, pode tirar daqui e temperar na panela direto no fogão. Mas já que aqui tá ligado, tá quente, eu acho que não tem necessidade de gastar os dois, sabe? Ó, muito rapidinho. Deixei ali 30 minutos. Abri com 25 e ele já tá assim, ó. Ele tá bem molinho mesmo. Aí agora tem que esperar engrossar esse feijão aqui. Aí eu vou fazer o tempero ali rapidinho e vou colocar aqui. Ó, aqui eu já botei um pouquinho do azeite. Aí eu vou pegar aqui o alho. Esperar dar uma douradinha aqui. Aí eu gosto sempre de colocar uma concha do feijão aqui dentro pra pegar o gosto e depois jogar lá dentro. Eu não jogo o alho direto. Eu sempre gosto de botar uma concha do feijão aqui no alho já dourado e devolvo para a mesma panela. Ó, gente, já dourou aqui bem. Aí agora eu vou colocar uma concha de feijão aqui. Com um pouco do caldo a mais. Aí eu dou aquela misturadinha assim e boto para lá de novo, sabe? Ó, aqui já tá temperado, já botei um pouquinho de sal agora. É porque eu tô com uma mão só e eu não consigo mostrar tudo pra vocês, tá? Aí agora eu vou colocar essa misturinha aqui dentro daquela panela lá. Ó, eu vou jogar aqui. E vou deixar ele manter aqui aquecendo, que já tá ligado aqui na função já. E vou deixar a panela tampada. Aí daqui a pouco ele, quando eu abrir aqui, gente, ele vai estar grossinho. Sabe? Eu sempre costumo fazer isso, dá super certo. E eu acabei de tirar um momento aqui para dar um pouco de atenção a vocês e responder todas as perguntas aqui no YouTube. Tem vezes que eu não consigo dar conta, tá, gente? Porque são muitas mensagens. Mas aí, para eu ficar bem relaxada, eu fiz aqui, ó, um matezinho bem gostoso. Eu coloquei aqui no copinho térmico, aí fica mais fácil de eu ficar tomando aqui e não correr risco de derrubar na cama. E eu tô muito feliz que chegamos a 78.700 inscritos aqui no canal do YouTube. Gente, que felicidade que eu tô. Muito obrigado, tá? Muita gratidão a Deus e a vocês que me ajudaram a chegar até esse momento. Que era algo que eu realmente tô me dedicando, tá bom? Pra ter um crescimento aqui.
E eu tô aqui, ó, respondendo todas as perguntas que eu consegui, tá bom? Cada comentário de vocês é muito bom receber cada carinho. E eu só tenho realmente a dizer para vocês que eu tô muito feliz pela dedicação aqui que eu tenho dado a vocês, tá dando certo. Gente, muito, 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 muito. Obrigada, viu? Um grande beijo. Fique com Deus. Beijão, até o próximo vídeo. Tchau!